receita está deliciosa com gostinho de milho. Te ensino a preparar um curau super cremoso com poucos ingredientes que eu tenho certeza que você vai gostar. Então, dentro do liquidificador eu vou colocar milho. Aqui eu estou usando milho de latinha mesmo, mas vocês podem utilizar o milho natural. Lembrando que se for usar o milho da espiga, tem que cozinhar antes. Acrescento o leite. Coloco o leite condensado. Acrescento creme de leite. Agora eu vou bater até que se misture bem e fique bem homogêneo. Depois de bem batido, eu vou passar toda essa mistura por uma peneira, que sempre ficam os bagacinhos. Dá aquela apertada pra poder sair todo o caldo. Gente, e esse bagaço aqui, ó, não joguem fora. Dá pra você substituir pra poder fazer um bolo, tá? Faz um bolo de flocão. Inclusive, aqui no canal já tem a receita dele. E é só utilizar ele como se fosse o milho mesmo. Junto com o flocão, o fubá e os outros ingredientes. Fica muito bom. Agora, com o fogo ligado em fogo médio, eu vou mexer até que ganhe consistência. A hora que ficar bem cremoso no ponto, eu volto pra mostrar pra vocês. Lembrando que sempre tem que estar mexendo, tá? E esse é o ponto, gente. A hora que você passar a colher assim no meio, que ele formar um caminho, é porque já está bom. Agora eu vou retirar da panela, desligar o fogo, retirar da panela e colocar em uma travessa, tá? Vou colocar por cima canela em pó. Isso daqui é opcional, que nem todo mundo gosta. Levo para gelar por mais ou menos uma hora, até ele ficar bem firme, bem geladinho, e volto para mostrar para vocês. Já gelou, vou tirar aqui para mostrar para vocês como que fica. E olha isso, gente. Que cremosidade, né? Nesse curau. Fica assim, simplesmente muito saboroso. Então façam aí na casa de vocês. Quem quiser pode fazer pra vender. Essa época sai bastante. Então façam e coloca naqueles potinhos descartável. E arrase aí de vender. Porque fica simplesmente maravilhoso. E quem fizer, tira uma fotinha e me marca lá no Instagram. Essa foi a receita de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Beijinhos e até a próxima.